Exploração. Preservação. Comunicação. Eu sou um jovem pioneiro. Tecnicamente, nenhum dos dois. Agora ele é. O papai fez dublê de nosso mascote oficial da tropa. Isso não explica porque o chefe arrastou o resto de nós até aqui. Para um passeio na natureza, o Graham disse que está todo mundo convidado. Vamos identificar os animais para ganhar nossa insígnia de vida selvagem, escalar rochas para de escaladores e cantar canções para de teatro musical. Vamos trabalhar na sua insígnia de silêncio. Venham por aqui, pessoal. Bem-vindos à caminhada anual dos amigos do jovem pioneiro e família. Ai, cuidado, Cade. Não, olha só, tem alguém mal-humorado logo de manhã. Para a jornada de hoje, usaremos o sistema do amigo. Dessa forma, teremos certeza de que ninguém se perderá ou... ou que isso aconteça. Me ajuda! Socorro! Chegaram à Terra, vieram do espaço. Uma patrulha, são feitos de aço. Esse é o lugar pra entrar em ação. E Optimus Prime ordenou a missão. Tem a humanidade sempre a seu favor. Procurem a justiça, honra e valor. Uma família, uma nova aliança. Juntos serão os incríveis heróis. São vigilantes. Estão a caminho. Vão sempre adiante. Amigos gigantes. E Cold é o guia pra dar direção. Seguem o rumo com dedicação. Vão ao resgate. Transformers Rescue Bots. Me ajuda! Socorro! Segura, time! Ajuda tá vindo! Não, já chegou! Heatwave! Esse método de resgate é muito perigoso. Grande plano, Cade. E você faz melhor? Que bom que você perguntou. Blades, transporte aéreo. Rescue Bots, trabalhar em conjunto. Ah! Socorro! Muito bem, é isso aí. É por isso que o sistema do amigo é tão importante. Fazer caminhada sozinho não é seguro. E você pode sempre conseguir ajuda de um parceiro. Hoje vamos usar essas pulseiras do amigo para ficar em pares. Quem vão ser os dois voluntários? Que tal eu e o Blades, pai? Não estava pensando em aparelhar aos robôs, mas já que ele é nosso mascote, podemos fazer uma exceção. Depois que travar essas pulseiras, elas vão ficar sincronizadas. Então, se você se afastar do seu parceiro... você será puxado de novo. Nossa, olha só! Beleza, acho que já sei quem vai ser minha parceira. No espírito jovem pioneiro de fazer novos amigos, todos serão distribuídos aleatoriamente. Ah, qual é, pai? Quem é o mal-humorado agora? Graham vai ser o amigo da senhora Niederlander. Ah, oh, eu vou? E o senhor Felpudo? Eu... É que, na verdade, eu sou... alérgico. George, você fica com o time. E Kyle, você fica com Corey como amigo. Eu gostaria de ter ficado com você. Agora, com quem será que eu vou ficar? Haley, você com a Frank. Ah, Haley, do que vamos conversar? Provavelmente ela nunca abriu um livro de ciência em sua vida inteira. Não se preocupe, Frank, ela é muito legal. Só assim pra adorar o Cade. Ah, você não conseguiu o parceiro que queria. Danny, você com Cade. O quê? Ah, não consegui o parceiro que queria. Carrie, você fica comigo.
Oi, eu sou... Chefe Charlie, o homem que ajudou a salvar meu sobrinho. Obrigada por isso. Faz parte do trabalho. Trabalhei na expedição da polícia no continente. Você é uma espécie de lenda por lá. Lenda? Eu não sou tão velho. O chefe está com um comportamento estranho. Talvez ele esteja animado para a caminhada, porque eu estou. É, chefe, ainda preciso de um parceiro. Estranho. Achei que tínhamos um número par de pessoas inscritas. Meu irmão Jerry está a caminho. Ele sempre se atrasa, mas chega com uma grande história para justificar. Isso finaliza a loja de eletrônicos. Finalmente, a última entrega. Aqui está, doutora. Embarque para o departamento de répteis. Hã? Onde estão as cobras? Das pulseiras dos amigos. Ah, eu sinto muito, chefe. Eu tava tão preocupado em chegar a tempo que nem tava prestando muita atenção. Mas que peninha, hein, maninha? Parece que acabou o nosso tempo juntos. E aí, Hayley? Ei! Estas algemas ainda funcionam? Cade, você sabe que destruir uma chave não destranca uma porta. E o mesmo vale pras pulseiras. Espera, quer dizer que... estamos presos pra sempre? É, pelo menos até a gente encontrar um jeito de substituir eletronicamente o bloqueio. Chega de ficar de pé. Meus joanetes estão doendo. Pai, eu sei como desligar as pulseiras. A zona de MP. A tecnologia não funciona lá. Tecnicamente, o MP é reservado para emergência. Kate, como Dave, consegue ser tão irritante? Você é tão imaturo. Eu sei que você é, mas eu... Mas isso pode se qualificar como uma. Uma pequena mudança de rota, pessoal. Vamos caminhando até o fim do velho Canyon Road. Lá, as nossas pulseiras devem desbloquear. Nossa, ainda bem. Eu estava com medo que o chefe cancelasse a caminhada. É sério, Cody. Eu não tenho nada em comum com ela. O que eu devo conversar? Eu não sei, qualquer coisa. É só ser legal. Então... Leu algum livro bom sobre as teorias das cordas ultimamente? Precisa de ajuda, senhora Niederlander? Não, só estou tomando um caminho mais fácil. É que eu acho que a gente não devia se afastar tanto assim da trilha. Vamos lá, novato. É uma caminhada, não um clube de carteado. Pelo menos assim a gente aproveita o ar livre. Aproveitar é uma palavra muito forte. Acabei de me mudar para Griffin Rock. Que lugar! Nada aqui fica entediante. Você devia estar aqui quando choveu o macarrão com queijo. Olha o lado positivo. Teve sobras para a semana toda. Ainda assim, é bom saber que temos alguém como você para nos proteger. Está desenvolvendo uma queimadura solar. Isso se chama curar, Chase. E também não é da sua conta. Eu não opero com negócios. E nem tenho licença para possuir um. Ah. Emergência de Griffin Rock, pode falar. Entendido. Cade, preciso que você vá ao centro para um resgate. Um lavador de janelas caiu da plataforma. Aê! A caminho, pai! Vai ser tão divertido quanto esta caminhada. Pra onde você vai, eu vou, se lembra? Beleza. Aí, se liga, vê se aprende alguma coisa. Ah, tipo como não se comportar? Por que seu pai acha que o sistema de amigos é uma boa ideia mesmo? Não é! Ah, pelo menos concordam em alguma coisa. Calminha aí, amigão. Eu tô chegando. Caramba, desde quando essas cobras são tão grandes? Rápido, amigão, me dá sua mão.
Kate, a cobra tá fugindo. Agora não dá, tô meio ocupado, maninha. Vai deixar ela fugir? Bom, podia fazer alguma coisa pra ajudar. Kate, pra trás. No quê? Você vai ficar me dando ordens também? Não. Danny, não se mexa. Fica fora disso, Heatwave. Recue, bem devagar. Obrigada, Heatwave. Mandou bem, amigão. Me agradeçam dizendo onde eu posso colocar isso. Isso é tão... Espera um pouquinho aí. Tá me dizendo que robôs alienígenas gigantes têm medo de cobras? Não é medo. Elas só irritam meu metal. E eu... Deve ter um saco mais resistente no kit de emergência. Socorro! Tem uma cobra de carona aqui! Socorro! Isso é só uma estranha coincidência ou... Melhor o papai saber disso. Um ataque de cobras gigantes. A gente não sabe quantas são. Normalmente eu voaria e faria o reconhecimento, mas... Seu helicóptero tá junto com a gente. Tropa, espera aí. Cody, sua irmã precisa do robô dela. E já que vocês vêm como um conjunto... Entendi, pai. Robô, transformar! Usa a configuração do piloto automático que tá na memória. Ótimo. Agora eu realmente não tenho ninguém com quem conversar. Me avisa se detectar mais cobras. Vamos persegui-las aqui embaixo. Nós vamos? O que foi, Blades? Não posso acreditar que estou perdendo minha primeira caminhada do jovem pioneiro para sair à procura de cobras. Bem, pelo menos você vai ganhar mais uma insígnia. É mesmo? Então que venham as cobras! Por que não começamos pelo zoológico? Talvez tenham escapado de lá. Será que pode acalmar essa coisa se mexendo aí atrás? Desculpa, Heatwave, mas é o que as cobras fazem. É melhor se acostumar. Eu vou ensacar outra, olha. Tô chegando! Se segura aí, amigo! Vamos lá, Heatwave! A gente devia usar essa coisa mais vezes, hein? Não. Pessoal, descobri de onde vieram as cobras. A cuidadora do zoológico disse que tá faltando carregamento de 12 répteis grandes e venenosos. Isso quer dizer que temos mais 10 pra pegar. Não quero saber de cobras no meu banco traseiro. Pedidos de emergência estão chegando. Cobras no centro da cidade, no parque, numa piscina. É emergência pra todas as mãos. Mas algumas das nossas mãos já estão ligadas. Suponho que não se importaria de ir junto num passeio. Um passeio em um carro de polícia robô? Podemos tocar a sirene? Vou ver o que posso fazer. Graham, seguiremos as coordenadas do Cody. Hayley, surgiu uma emergência. Pode assumir o controle da caminhada? Dou aula pro jardim de infância. Isso vai ser fácil. Essas flores são muito bonitas, não é? Sempre amei a Lupinus perennis. Ah, tremoço selvagem. Assim como as borboletas. Alguns até as comem quando ainda são lagartas. Uau! Como é que você sabe disso? Tenho licenciatura em botânica. Oh, cuidado com os pubescens toxicodendron. Eu pensei que só o meu pai falasse de vez em quando em latim. Desculpe, planta venenosa. Aprendi os nomes científicos das plantas. Será que eu vou ficar muito chata como parceira? Tá brincando? Você pode ser a minha guia turística. Oh! O que é isso? O senhor Felpudo gosta de ficar bem pertinho, né? Estou com calor. Este assento não tem apoio lombar. Como isso reclina? Chama isso de alta tecnologia? Eu já andei em carrinhos de golfe muito melhores. Ah, a gente já tá chegando, né, Cody?
Parece que o Graham precisa ser resgatado do resgate. Vamos pensar só no parque de Griffin Rock. Mas cuidado, tem uma cobra rei solta. Serpentes podem ser da realeza? Ou esse é mais um daqueles nomes que não fazem nenhum sentido, como peixe gato ou o mundo da lua? Cody, já estamos perto. Qual edifício a jiboia está? O mais alto na Waverly, pai. Chefe, este é um código 01. Eu devo 1012 com meu passageiro enquanto você investiga 1064. 1018. Não tem que se preocupar comigo. Eu era uma 1037, lembra? 104, senhora. Não sabia que conhecia os códigos policiais. Obrigado. 102. Educado e eficiente? Isso é que é tecnologia. Chase, abre a porta. Não posso, senhor. Parece que estou sendo apertado pela jiboia. Pare e desista, serpente. Está envolvendo em um abraço premeditado um oficial da lei. Chase, tenta se transformar. Impossível, senhor. Minha seção intermediária está muito compactada. Nós vamos sair dessa. Uma jiboia não é mais forte do que o seu robô. Pai, a ajuda está a caminho. Meu amigo está precisando de uma folga. Isso, incrível. Conseguimos. Alguma coisa está fazendo cócegas na minha barriga. Tira isso! Tira isso! A boa notícia é que ela caiu. Mas a má notícia é que ela caiu onde os jovens pioneiros estão. Hã? Equipe de resgate, é uma jiboia gigante solta no fim do velho Canyon Road. Entendido, Cody. Depois de ensacar essa belezinha, deve ter só mais duas cobras por aí. Viram isso? Quando param de discutir e trabalham juntos, as coisas funcionam. Podíamos ter feito muito mais rápido se a Dani não deixasse a rede ficar caindo. Eu? Você era o único que estava com medo de entrar na água com essa coisa. Pode esquecer o que eu disse. Quanto tempo isso vai levar? Vamos voltar assim que eu achar a cobra, senhora Niederlander. Eu achei. Não, não, Boulder. Qualquer movimento e a cobra pode atacar. Pense, respire, calma. Isso foi incrível. Eu não sabia que era capaz de encantar cobras. Nunca perguntou. Agora vamos. Pra mim, ela poderia ter assustado a cobra até sem a flauta. Não se preocupe, pessoal. É uma jiboia e não é venenosa. Mas ela é muito boa em engolir coisas inteiras. Rápido, gente. Fiquem perto do seu amigo e passem por ali. Como sabia que ia funcionar? Isso é alho selvagem. Alguns dizem que repele as cobras. É isso aí, tá decidido. Tá na hora de aprender mais sobre as plantas. O Graham disse que pegou a cobra, pai. Esta é a última que sobrou. Rescue Bots, modo robô. Nós temos que desativar essas pulseiras. Espera, pai. Talvez elas possam ajudar. Heatwave, coloque o Cody no tanque.
Ainda bem. Eu sabia! Dirigiu tão devagar que perdemos toda a diversão. Acho que já tive natureza suficiente por hoje. Pensei que ser um jovem pioneiro envolvia principalmente artes e ofícios. Ô, Frank, você quer ir ao laboratório e jogar basquete? Talvez mais tarde, Cody. A Haley me convidou para ver o jardim dela. Achei que eu nunca ia conseguir ficar livre. Você ainda não está! Diga adeus ao Sr. Felpudo! Tchauzinho! É isso aí, pai. Você é o último par. Na verdade, nós nunca fizemos a caminhada. E já que ainda estamos usando nossas pulseiras... Trava essa pra mim, tá bom, Danny? Mas o que você acha que foi isso? Eu acredito que sim. Não é da nossa conta. De acordo com a lenda local, vários grifos já habitaram as ilhas da costa do Maine. O grifo macho faz seu ninho no topo do pico rochoso da maior ilha, onde se transforma em uma pedra para uma longa hibernação. Isso deu a ele o seu nome. Griffin Rock. Ah, isso é só uma pedra em forma de um grifo. Ganhar essa insígnia de folclore do jovem pioneiro é bobagem. Vamos tentar nos aproximar. Acho que ele viu a gente. Temos que nos proteger. Agora eu gostei de ver. É só um pouquinho do que eu venho praticando. O ricochete. Eu acho que ele acordou. Senhor, eu estou precisando de um balanceamento de rodas ou... Nós tivemos um terremoto. Graham. Eu me antecipei, pai. Estou verificando os sensores. Jeff, é bom lembrar que o Cody está caminhando no Monte Griffin. Cody, saia da montanha e fique esperto para deslizamentos. Eu não vi nenhum deslizamento. Mas estou vendo um carro voador. Um carro voador? Eu não acredito que qualquer automóvel voador esteja registrado na ilha. Chegaram à Terra, vieram do espaço. Uma patrulha, são feitos de aço. Esse é o lugar pra entrar em ação. E Optimus Prime ordenou a missão. Tem a humanidade sempre a seu favor. Procurem a justiça, honra e valor. Uma família, uma nova aliança. Juntos serão os incríveis heróis. E Cody é o guia pra dar direção. Seguem o rumo com dedicação. Vão ao resgate. Transformers Rescue Bots. Debaixo daquela rocha. Alguém se machucou? Nós estamos bem, mas não tem nenhum motorista. Danny, veja se consegue localizar os Rubios. O carro deles despencou no Monte Griffin sem eles. Tá legal, pai. Entrem, garotos. Vou levá-los pra casa. Consegui a insígnia de folclore, foi demais. Pai, tivemos uma série de assaltos nos últimos 30 minutos. Bicicletas de um casal, 4 antenas de satélite e um foguete de brinquedo. Mas que seleção incomum.
Roubos simultâneos. Vou abrir um arquivo agora. Danny, você encontrou os roubos? Eles estão no Griffin Park. Estavam fazendo um piquenique e o carro deles saiu voando. É como se algo o tivesse agarrado, eles disseram. Algo invisível e aterrorizante. Eu que acrescentei a última parte. Parecia que aquele carro estava sendo carregado. Então ele caiu. Vou acrescentar tentativa de roubo de carro por alguma coisa invisível ao arquivo também. E tudo isso logo depois do terremoto. Na verdade, foi uma perturbação vulcânica. Nossos sensores sísmicos localizaram a origem na Ilha Wayward. Mas não se preocupe, não há nenhuma ameaça de erupção. Eu gostaria muito de ir até a ilha para substituir um sensor. Eu não sei porquê, mas esse aqui tá offline. Boa ideia. Vá com Darby e Ava. Ei, nós podemos ir? Mas por quê? É, aquela ilha é um lugar muito fácil para se perder. Vai ser emocionante. Eu tava lendo que as grifos fêmeas usam uma das ilhas vizinhas para construírem seus ninhos. Talvez seja Wayward. Guia completo do folclore das ilhas do Maine? É, tô fora. Não é todo dia que sair caminhando pela ilha Wayward é um bom dia. Desculpa, Cold. Oh. Sabe que isso são só histórias, não é, filho? É, eu sei, mas... Então por que perder tempo procurando grifos se não são reais? Porque seria uma aventura. Já temos bastante aventura, obrigado. E vai me ajudar a fazer um relatório para minha insígnia de folclore do jovem pioneiro. É uma boa razão. Conte com a gente. Com a gente você quer dizer... Você também. Chase e eu temos trabalho por aqui na investigação dos objetos roubados. Boa sorte para resolver esse mistério. E boa sorte para você em localizar o ninho de uma criatura imaginária. Mas o que a gente está procurando? Grifos fêmeas. É sério? Já devia saber. Fica frio, Blades. Você não vai ver nada. Aqui diz que muitos acreditam que grifos fêmeas ficam invisíveis enquanto estão longe dos seus ninhos. Assim, nada pode segui-los de volta. Invisíveis? Como algo invisível pegou o meu carro? Alô? Tem razão. Você acha que tem uma conexão? Não. Não. Eu acho... O sensor com defeito está bem perto do centro da ilha. Vamos para o norte. Preste atenção para qualquer coisa que pareça um ninho de grifo. E como ele deve parecer? O livro diz que os grifos usam materiais bem fortes para construir um ninho. Rochas, galhos... Ou talvez carros ou outros objetos de metal retirados da ilha. Eu só estou falando. Um grifo invisível está roubando metal para o seu ninho. É claro! Eu disse que seria emocionante. Metal, assim como a gente. Continue olhando para o céu, Blades. Ah, é bom eu ganhar uma insígnia por isso. Todos de metais? Alguma conexão entre os itens roubados? Cada um deles foi retirado dos lugares mais altos da ilha. Como se alguma coisa invisível, de fato, as carregasse pelo ar. Eu não me lembro de vir por aqui quando instalamos os sensores. Será que nos perdemos? Não dá pra saber. Tem alguma coisa interferindo na bússola. Eu acho que é aquela pedra. Ela tem um alto nível de ferro. Pode ser uma magnetita. O que é magnetita? É um tipo de ímã natural. E os ímãs interferem nas bússolas. Tem alguma coisa esculpida aqui. Aquilo são grifos? Mas os grifos não são reais. Pelo menos foi o que me disseram. Parece que alguém achou o que eram.
Provavelmente são ruínas vikings. Os exploradores nórdicos deixaram esculturas em várias ilhas. Os vikings acreditavam em criaturas míticas como grifos. O que foi? Foi aquela história da antologia de guerra. Tá, mas e se este marcador foi realmente colocado aqui para a construção de ninhos de grifos? As histórias do seu livro tinham que vir de algum lugar. Você sentiu isso? Tá falando da vontade de ir pra casa? É mais do... desejo de voar. Ei! O que tá acontecendo? Parece que é o motor da Darby Eva. Pai, tá me ouvindo? Tem algo interferindo no sinal. Vamos, temos que encontrar os robôs. Vocês estão bem? Eu senti que tinha uma coisa me agarrando. E depois, só largou a gente. Eu sei o que está pensando e não era um grifo. Ninguém estava pensando nisso. Grifo! É, tá. Talvez o Blades. Um grifo! Ele quase me pegou. Você viu mesmo um? Sim, por ali. Vamos voltar pro barco. Calma aí, Blades. Nós temos que dar uma olhada. Além disso, não dá pra dirigir um barco sem motor. E parece que o nosso tá largado bem no meio da floresta. A gente já era. O Doc foi muito gentil em nos emprestar o seu laboratório. É, foi mesmo, mas eu tinha me esquecido de como ele é lento. De qualquer jeito, é inútil. Não tem nenhum sinal do carro ou do reboque. Mas eles estavam voando nessa direção, direto para a ilha Wayward. Alguém já falou com os nossos caçadores de grifos? Graham, Cold, vocês... é melhor irmos para lá. Foi por ali. Mas eu sei que ele quer privacidade. Esperem aqui. Esperem, isso é só uma estátua. Claro. Claro que é. Eu vou te dizer o que é. É uma entrada. Eu acho que é um antigo templo. Será que esse lugar tá no livro? Aposto que foi construído pelos mesmos vikings que esculpiram aquele pilar que encontramos antes. E ninguém se incomoda do templo ser só para grifos? Só porque os vikings acreditavam, não os faz reais. Não quer dizer que não sejam. Aqui, ele diz. Através dos séculos, os terrenos de alinhamento são um lugar sagrado. E são bem protegidos. Mas por que será que são protegidos? Eu tô com mau pressentimento sobre isso. Mulder! Olha a água! Isso não tem
Essa foi uma viagem inesperada e muito desagradável. E aí, Chase? Nossa, de onde foi que você veio? No momento, eu estava no laboratório flutuante com o chefe, o Cade e a Dani. E no outro... Um grifo invisível te carregou, não foi? Malditas peles de metal. Eu tô aqui! Boulder, cadê você? Eu tô aqui! Mas o que é isso? Boulder! Não! Pare! Depressa! Esse lugar está cheio de armadilhas. Quando você pisa em uma dessas pedras, aciona um canhão de ar rústico. Isso é diabólico. E muito bem pensado. É por isso que eu não gosto de grifos. Ou vikings. Nem sou louco pelos jovens pioneiros no momento também. E agora? Como vamos tirar o Boulder de lá? Chase. Graham. Cold. Eu acho que tô vendo a Darby e Ava. Eu achei que o Graham pilotava melhor que isso. Não acho que isso foi culpa dele. Eu tô vendo a luz do sol aparecendo lá no fundo. Acho que é uma saída. Leites, você consegue voar por aqui? Não, a altura não é suficiente. Se dirigirmos, talvez possamos superar os canhões e sairmos juntos com o Boulder. Vocês vão com Chase no caso da gente ficar pra trás. Legal, posso dirigir? Não. Blades, você acha que consegue correr? Você vai se surpreender em ver como posso correr rápido de roças gigantes voadoras. Rescue Bots, rumo ao resgate! Isso não pode ser o que parece. Um ninho de grifo. Isso é incrível. Pergunta se isso é um ninho de verdade e esses são ovos de grifo. Cadê a mãe deles? A mãe não existe. Esse ninho foi esculpido na pedra, por isso só tem os ovos. Ele está certo. É só mais uma escultura viking. Então, como essas coisas de metal chegaram lá? Eu, por enquanto, não vou desistir da teoria da mamãe. Gente, verdade ou não, encontramos o ninho do grifo. Por isso que viemos, pela aventura. Pensei que não havia nada eletrônico na era viking. Boulder, me leva até lá. Eu também. É o sensor quebrado que eu estava procurando até agora. E aquele é o penhasco onde ele foi instalado, bem lá no topo. A força dos tremores deve ter feito o sensor deslizar lá de cima até aqui. Então o que ele está fazendo agora?
Parece que é uma onda de energia. O que está causando isso? Tudo aqui é magnetita. O ninho é um ímã gigante. E quando o sensor dá descargas de energia na magnetita? Ele cria um super ímã. Forte o bastante para puxar coisas de metal lá de Griffin Rock? Tá bom. Então não tem nenhum grifo invisível. Mas ainda estamos presos. Eu vou tentar desligar. Não dá. Com o fim da oscilação de energia do sensor, o impulso magnético deve acabar. Então a gente tem que esperar ele desligar de novo. Não dá mais pra esperar! Agora já era! Se não desligarmos o sensor, ele vai cair na lava. Temos que jogar alguma coisa pra quebrar ele. Mas não dá pra acertar direto. Não precisa ser direto. Vamos lá, Cody. Você consegue. A precisão por trás desse tiro foi impressionante. Acertou no ricochete, Cody. Mandou bem, hein? É, bom, essa não foi minha primeira caça ao grifo. Que bom pra gente. É, Cody. Mais cedo, sabe, aquele momento em que pensei que isso poderia ser um ninho de grifo de verdade? Sim. Isso foi empolgante. Obrigado. Embora o ninho de grifo não fosse de verdade, foi divertido pensar que era. Mesmo que por um tempo. É por isso que antigas histórias são passadas de uma geração a outra. As pessoas gostam de se perguntar, e se? Eu sou Cold Burns, e isso conclui meu relatório do jovem pioneiro sobre o folclore nas ilhas do Maine. E a minha insígnia?